pessoal, eu sou o Douglas, seja muito bem-vindo aqui no Douglas na Gringa. É, aqui eu costumo dizer que vocês veem o que a mídia não mostra, e vídeo de hoje. Nós vamos agora para esse lado aqui do evento, vocês vão estar acompanhando. Ali embaixo o som está muito alto, então nós viemos aqui para a parte de cima. Vocês vão estar acompanhando aqui o que há na parte de cima aqui do Summer On Stance V7 2022. Então bora lá para mais um vídeo, mas vamos lá, deixa aquele like, comenta, compartilha, fortalece o canal aí, se inscreve no canal para nós continuar crescendo. Bora lá comigo para mais um vídeo. Esse golfe aqui, o homem ali tá focado em limpar as jantes, filho. O homem tá focado em limpar as jantes. E aqui também os homens tá tudo focado em tá limpando aí os carros, deixando no brilho. Dá um pause aqui para falar com meu amigo. Voltando aqui, já que falei com meu amigo ali, falei que ia mostrar aqui o Fiestinha, filho. Ele tem um Fiestinha aqui. Bonito, hein, filho? Bonito, bonito, bonito. Olha aí. Aqui, projetinho aí do brasileiro também, filho, que nem eu. Tava conversando com ele antes de começar o evento aqui. Ele vai fazer um videozinho do carro dele aí pra tá mostrando uns detalhes. Golf 3. É, o pessoal tá arrumando ainda o carro ainda. Tem muito carro aqui, filho. Olha aí. Chegando. Essa BMW que é bonita demais, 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 filho. Esse carro, a primeira vez que eu vi, foi no mundo da picaria, filho. Mundo da picaria. Vi o bagulho e fiquei em choque quando eu vi lá. E aí, André, ele também tá na correria ali, filho. O homem faz os vídeos top, velho. Best Work Media, se vocês quiserem acompanhar. Aqui, ó, francês, filho. BMW francês aí. Então, presente também aí, pessoal da França, tem carro aqui. Esse aqui também, vocês já viram no canal, esse Golf. Esse Golf 6 aqui. Ali também. Golf do Rick, outro Golf. O pessoal gosta muito, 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 muito de Golf aqui, como vocês podem estar vendo. E para esse lado aqui nós vamos chegar numa Audi A3 limousine ou sedã, como preferirem, limousine ou sedã, depende de onde você estiver assistindo. É um belo Golf, um belo projeto, muito bom gosto, parabéns pro proprietário aí, cara. Muito bom gosto. Eu vou te falar que eu, como tava desanimado com o meu projeto aí do Golf 4, do Podrão, cheguei e vi um desse aqui, cara. O que vocês acham aí? Termino o Podrão, aborto, parto com um desse aqui ou não? O bagulho é bonito, cara. Dá pra montar muita coisa diferente. E nem esse aqui é. Mas vamos lá, vamos dar sequência aqui. Esquece o Podrão, senão você começa a ficar nervoso aí, Douglas. Bora lá, vamos para uma Audi A3 aqui, suspensão fixa, as BBS. Essa aqui é uma BBS muito utilizada, o pessoal gosta muito desse modelo. É muito bonito, e a cor, uma cor, um azul diferente. Por acaso nunca tinha visto um Golf. Opa, desculpa, fiquei com a cabeça no Golf. Uma Audi A3 nessa cor, nunca tinha visto. Achei por acaso, ficou um projetinho diferenciado aí, ó. A grelha cromada, junto, combinando com as bordas polidas aqui da jante. Os faróis, você pegar ali, deu aquele destaque por ser máscara negra na grelha, combinando até mesmo com as bolas redondas da própria Audi. E essa cor aqui, um belo projeto dessa Audi A3. Virando aqui, outro carro que vocês já viram algumas vezes aqui no canal. Esse Honda aqui, na para-chocada, filho. Sempre aí, ele acaba por perder o capô na estrada, na vinda. Mostrando esse belo,
motor aqui toda vez, um belo projeto com essas jantes combinando com a borda negativa ali, filho. O bagulho é bonito demais, demais. Golf GTB, olha aqui, filho, do Carlos. Ele passou um apuro esses dias agora para vir pro evento, filho. Passou um apuro aí, estourou o turbo. Acompanhei ele na internet há uns três dias atrás aí, mais ou menos, ele estourou o turbo. Carro pra cá. Aqui, ó. Belo Honda, hein? Olha que Honda bonito. Esse aqui é a cor dele. Vocês conseguem mostrar por causa que tá um pouquinho escuro aqui. Vamos virar de lado pra tentar mostrando aqui, ó. Olha aqui a cor dele. Bonito demais, hein? Esse Honda, a cor dele e tudo. Aqui, ó. Mais uma BMW aqui, ó. Olha que bela BMW. As jantes dela também. Toma a tala, hein, meu irmão. Olha o bagulho, o tamanho da tala. Você tá doido, filho? O bagulho é bonito demais. É uma barca, né? Diga-se de passagem, que barca, filho. Olha o tamanho dela. Bom, esse Golf aqui também, diferente. Nunca tinha visto essa frente no Golf, não, cara. Nunca tinha visto esse farol no Golf, por acaso, nunca tinha visto. Um belo farol diferente, cara. Eu vou te falar que é diferente, eu nunca tinha visto, não. É, filho. Os caras montam uns projetinhos invocados, sem. Ali na parte de baixo, tem uns carros ali. Eu já vou descer lá para mostrar eles aí, que hoje estão presentes aqui no sábado. Mas eu vou terminar esse trechinho que tem aqui, vai estar mostrando para vocês. Vamos chegando aqui, ó. Mais um Golf, esse aqui GTD, nas BBS. O bagulho é baixo, filho. Eu não sei dizer se é fixo ou é ar, mas é baixo. Eu acho que é ar. Opa! Aê. Eu acho que é ar, porque não tem como esterçar do jeito que tá aqui. Não tem como esterçar. Traseiro até daria pra andar, mas não dá pra esterçar na frente do jeito que tá aqui, não. É. Mais um belo projetinho aqui. A interna combinando com a cor do carro. Os detalhes, centro de roda combinando com as ponteiras aqui. Mais um belo projeto, filho. Pessoal, tem muito bom gosto, pra te falar, igual a faixa aqui embaixo também, ó, combinando tudo com os detalhes do carro, a interna, tudo. Como eu sempre friso, isso, o pessoal gosta de combinar todas as coisas no carro. Vamos virando aqui, ó, mais um Golf, filho. Esse aqui é a cor, filho. Olha aí, vou te falar um bagulho. Cor diferenciada, hein? As jantes, essas jantes já vinha em alguns carros. Por acaso ficou uma cena engraçada nesse carro. E aqui, ó, se você pegar agora, olha aí. Olha a interna dele. Tudo em carmuça, é. Uns bancos muito, muito bonitos. Bem bonito mesmo esse projeto aqui. Desse Golf, filho. Olha, combinou mesmo a cor, tudo com a interna. Aqui, nós virando, ó, chegando numa BMW, que eu vou te falar uma coisa, essa BMW aí, filho, desde a primeira vez que eu vi ela, eu fiquei doido. Pensa numa BMW bonita, a cor. Virando aqui, sai da sombra pra mostrar o brilho dela. Com as jantes, essas jantes aqui, se eu não me engano, posso estar falando besteira, 18 polegadas, tala menor na frente, traseira, tome tala, tome borda, e mesmo assim roda lá dentro, filho. Esse aqui,
Para quem não sabe, lá no Brasil nós chamamos roda pra dentro, carro baixo, assim nós chamamos estilo chora boy, filho. Aí é um estilo chora boy mesmo. Aqui vamos chegando mais uma barca, mais uma BMW. Essa aqui, originalidade pura. Jantes BMW, tudo BMW, a interna, tudo. Cara, muito bonito mesmo. Algo brutal, brutal, brutal. A cor, eu sou fã, né, de carro preto, pra te falar a verdade, sou fã de carro preto. E aqui, vamos chegando aqui, essa BMW aqui, ó, filho. Essa BMW branca fixa, filho. É fixa, eu vou te falar uma coisa. O bagulho é bonito demais, demais, demais. Olha a altura desse lip aí, filho. O cara anda na fixa. Assim, vem rodando na estrada e ó, olha aí, vê se você vê alguma ondulação no paralama. Não vê nada, nem na frente, nem atrás. O carro tá alinhadaço. O bagulho tá alinhado, tá muito bonito, né? Essa BMW também, jantes, BMW, tudo combinando, ó. A saída dupla na traseira. Muito, muito top mesmo. E é isso aí. Eu vou finalizando mais um vídeo aqui no Douglas na Gringa. Espero que vocês tenham gostado desse outro vídeo aqui. Deixa aquele like ao monstro. Compartilha, fortalece aí pra nós estar crescendo, continuar trazendo mais conteúdo. Até o próximo vídeo aqui direto do Samba.